Mas ela é toda, toda. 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 Mas quem pensou que ela tava depressiva em casa? Só porque o namorado terminou com ela, que ela só pensa em chorar. Muito errado você tá. E a partir desse momento a cena é toda dela. Foi pra noite, perdeu a linha, solteira de carteirinha. E tudo que ela faz, as invejosinhas.